Olá, estamos aqui no canal Vivendo da Roça, na cidade de São Tomé das Letras, Minas Gerais. Nós somos da Pousada dos Tucanos. Hoje nós viemos aqui prestigiar mais um local de visitação turística aqui da nossa cidade, que é a Cachoeira Bromélias. Aqui é o ponto final da cachoeira. A gente tem aqui um paredão, uma rocha de quartzito, com um poço lindo, bem cristalino, ideal para o banho. A gente percebe que tem uma área rasa, onde nós estamos vendo aqui o fundo com areia, que é esse ponto, onde a água é cristalina, e os pontos mais escuros provavelmente são os pontos mais profundos. Aqui a gente tem uma ponte que nos traz até aqui, desde a entrada do espaço até aqui o ponto da cachoeira. Olha que graça, aqui todo o recanto tá demonstrado com as plaquinhas, né? Aqui ó, eu sorria, você está na Cachoeira das Bromélias. Tem aqui uma plaquinha indicando a questão do cuidado e tudo mais. Aqui a gente tem uma passarela muito linda, toda feita em madeira, com os corrimãos, e todo fechado pela mata. Aqui nós estamos numa mata de cerrado. É um local muito bonito, muito interessante de visitar. Aí continuando, a gente está aqui num período onde as águas estão baixas. É o período das secas, que nós chamamos, que é o período onde tem praticamente zero chuvas, né? Que é a área, o período de inverno. E por isso a gente percebe que as águas estão bem tímidas, né? Não tem muita pressão d'água, mas aqui desce uma corredeira. Aqui estamos com a nossa Esperança, companheira de guerra. Aonde nós viemos caminhando da Pousada dos Tucanos. A gente deve ter percorrido aí uns 4, 5 quilômetros de área de estrada. É uma região muito bonita. A gente passa por paredões de pedra, paralelo à estrada principal. Então a gente passou aí por paredões, por uma mata linda, com pássaros diferentes. E aqui a vista é muito bonita mesmo. Aqui no espaço, o interessante é observar algumas coisas da mata, né? Olha só, uma pedra enorme, suportando uma árvore gigantesca. Como é possível ela sustentar uma raiz de uma árvore tão alta? Ela deve ter uns 20 metros de altura fácil. É curioso. Isso que é muito rico da gente observar na área de natureza, né? Olha esse cipó como contorna essa árvore. É realmente muito interessante. E aqui é a passarela que nos levou